só o que Deus tem para a tua vida nesse dia. A palavra que Deus colocou no meu coração para ministrar, resposta vindo de Deus para o teu coração. Deus fala assim para você: o tempo de humilhação estão com os dias contados. O tempo de enfermidade estão com os dias contados. O tempo de humilhação e na tua vida estão com os dias contados. Deus falava assim no meu coração: diga para essa pessoa, Cida, Namashui Namanashuri Amai. No de repente, uma grande bênção vai chegar nas tuas mãos. No de repente, essa situação vai mudar. No de repente, esse cenário de sofrimento vai mudar. No de repente, esse cenário de humilhação vai mudar. No de repente, esse cenário de enfermidade vai recebendo que é Deus falando, sinto a presença dele aqui. No de repente, filho, filho, essa situação aí na tua vida vai mudar, vai ter mudança. E você vai ficar surpreendido, porque eu sou um Deus que surpreende os meus filhos. Algo que muito tempo você chora, algo que muito tempo você está passando, algo que muito tempo você está esperando, vai acontecendo de repente. Eu te vi neste lugar da Manasui na Manai. Eu vi a tua humilhação neste lugar. Eu vi o teu choro neste lugar. Eu vi que muitos passaram por você e fez de conta que nem viu. Eu vi que muitas vezes você estendeu as mãos pedindo ajuda, mas não recebeu nenhuma mão te ajudando. Mas hoje eu falo pra você: de repente vai acontecer na tua vida. Não vão mais passar e não perceber. Não vão mais te olhar e não perceber. Porque eu vou chamar a atenção. Namanashui, namanashui. Lá, queridos, é forte a presença de Deus. Olhe pra mim. De repente, essa enfermidade vai ser da tua vida. De repente, a situação na vida financeira vai sair da tua vida. Essa dívida vai sair da tua vida. De repente, a situação do casamento vai sair, vai ser transformado. Eu falo com a autoridade de Deus. Eu falo com a autoridade do Espírito Santo. Deus está aqui, Ele está falando com você. Você não entrou no lugar errado, você não entrou no lugar em vão, queridos. A palavra de Deus fala em Atos 3. Que um paralítico de nascença ficava na porta de um templo, se humilhando, pedindo esmola. Muitos passavam por ele, fazendo de conta que não via. Muitos passavam por ele, às vezes até ria, falava: está aí de novo sofrendo? Está aí de novo se humilhando na porta do templo? Era para ele dizer: eu vou sumir daqui. Não vou mais ficar aqui me humilhando na porta de um templo, onde pessoas passam para entrar no templo, faz de conta que não me vê. A minha situação não muda. Mas não, ele ficava lá na porta do templo. Orai, sui, namana, suriando lá, e fica aí na porta do templo. A porta do templo é a presença de Deus. A porta do templo é a presença de Deus. Fica aí na presença de Deus. Aqueles que passarem, fizeram de conta que não te vê, vão ver a tua vida sendo restaurada, vão ver a cura, vão ver o milagre. Porque a palavra de Deus fala que Pedro estava chegando ali, Pedro e João, e eles olharam para ele. Deus levou Pedro e João, no de repente olhou para ele. E ele estendendo as mãos mais uma vez, se humilhando: me ajuda com esmola, me ajuda. Ele falou, a Bíblia fala que Pedro olhou bem para ele e falou: olha, eu não tenho ouro nem prata, mas eu tenho algo que hoje a tua vida vai transformar, hoje a tua vida vai mudar. Eu tenho Jesus, receba Jesus, se levante daí, a tua história muda hoje. De repente chegou na vida dele, ele se levantou, já não era mais paralítico, ele se levantou dali, a história dele mudou no de repente. Ele saiu dali curado, ninguém mais viu ele se humilhando naquela porta. Mas agora viram ele andando e contando o milagre. Assim vai ser na tua vida. No de repente alguém vai olhar para você. No de repente aquela porta vai se abrir. No de repente essa enfermidade vai sair. Receba, creia, fala: eu tô crendo, Cida, eu estou vendo, Cida, eu creio, faz com tuas mãos. Sinamana, suri, anda lá, queridos. Deus está falando forte com alguém. A palavra de Deus fala no livro de Atos 3 e no... Eu quero ler para você no 6. Pedro, porém, ele disse: não possuo nem ouro nem prata, mas o que eu tenho, isso te dou. Em nome de Jesus Cristo Nazareno, anda! Namanashui, namanashui. E ele se levantou e andou. Em nome de Jesus, receba a cura. Em nome de Jesus, receba a porta aberta. Em nome de Jesus, receba transformação da tua vida espiritual, da tua vida sentimental. Em nome de Jesus, receba mudança da tua vida. Amém? Diga amém. Com os comentários, diga amém. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Aperte as notificações para receber novos vídeos. Deus abençoe.